Caprichosa, bem-vindos ao meu canal. O vídeo de hoje é uma resenha de Melissa, então se você gosta desse tipo de vídeo, continue assistindo, se inscreve no canal e não deixa também de me seguir em todas as redes sociais, que é @lanaif. O vídeo de hoje é uma das resenhas que eu comprei, das Melissas, que eu comprei de presente de aniversário para mim. O meu aniversário é dia 16 de maio. Então, eu já adiantei, assim que saiu em pré-venda, eu comprei essa belezinha aqui. Na verdade, ela saiu em pré-venda, esgotou, voltou e aí eu comprei. Que é o Coturno à la Garçon. Então, a caixa tá meio detonada, né? Mas ela é fosca e tá escrito à la Garçon. Melissa à la Garçon, tá? Aqui ó, coturno preto, preto. Deveria ser preto opaco ou preto fosco, mas whatever. Aí vem um saquinho, que é o saquinho normal, só que com o nome da parceria. Tá vendo ó? Melissa à la Garçon. E ela custa. Ai, esqueci o valor dela! O valor dela é 320, se eu não me engano, porque deu um branco nos valores aqui, meio confundi. Eu acho que é R$ 320, tá? E ela é uma parceria da Melissa com a marca La Garçon, que é uma marca do estilista Alexandre Ercovitch. Tem muitas Melissas, principalmente as mais antigas, que são parcerias da Melissa com o Alexandre Ercovitch. E ela é assim, ó. Tá vendo? Ela é muito linda. Assim, ela é uma gracinha. Faz muito tempo que eu queria um coturno da Melissa. E a Melissa acabava só lançando botas e nunca coturnos. E agora ela lançou esse coturninho aqui. E ele é muito bonitinho. Ele é bem fosco. Além dessa cor, tem outras cores também. Então, tem a branca e tem a preta. O cadarço dela é escrito La Garçon. Os detalhes, tem todos um detalhinho de costura que eu vou mostrar mais de perto para vocês verem. O solado aqui tem esse estilo com biqueira, assim, esses tipo spikes aqui, olha só. E a biqueirinha, assim. Aqui também tem o detalhe escrito à La Garçon. Ele é muito lindo, ele é confortável também. Eu fiquei 12 horas com ele nos pés. Assim, eu saí 2 da manhã da minha casa, voltei só meia-noite e não tirei ele em nenhum momento. Já usei ele umas 3 vezes, não pegou no calcanhar, não pegou na frente, não pegou no dedo. Comprei o meu número mesmo, que é o número 36. Usei com meias calças, usei com meia fina da Melissa, usei com meia grossa. Ficou super confortável, não. Não machucou em nada, porém tem aquele problema do osso, que tá algumas Melissas que são botinhas estão pegando aqui no meu em cima do meu calcanhar, né, nessa partinha do osso aqui. Aí o que eu fiz? Sabe aqueles adesivos de colocar assim para usar sem sutiã, que é florzinha, coraçãozinho, eu coloquei no meu calcanhar. E aí coloquei a meia por cima e tudo certo. Sem nenhum calo, sem nenhuma vermelhidão. Então, super funcionou. E no mais, deixa eu ver. Ah, ela tem também buraquinhos para respirar aqui. E ela é muito linda. E a nota para essa Melissa é 9,5. Muito confortável, muito bonita. Ela é bem durinha, ela não é mole. É aquele plástico mais duro. Não tem forro por dentro. Mas a palmilha, ela é mais maciazinha. Estilo a palmilha da Estelar, é nesse estilo. E ela é muito confortável. E agora eu vou mostrar pra vocês como ela fica nos pés. E vou mostrar mais detalhes dela. Olha só.
vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deixe seu like. Já comentei que é nota 10 uma lista, é nota 9.5. Também deixa aqui nos comentários o que vocês acharam sobre esse modelo, sobre essa Melissa. Se inscrevam. Deixem aqui nos comentários o que vocês acharam sobre essa Melissa, sobre esse modelo. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative as notificações e também me acompanhe nas redes sociais. Lá no blog eu sempre tô postando novidades de Melissa e lá no Instagram eu sempre tô postando looks também. Então vai ter look com esse coturninho aqui que eu vou usar demais, quero usar muito nesse inverno. E super recomendo você comprar o seu. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!